É isso aí, gente amiga, vem pra cá, tá passando por aqui, consertando panela de pressão e fogão a gás. Olha aí, passando na sua rua, conserto de panela, conserto de fogão. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Oi, conserta a panela, conserta fogão. Vem pra cá, Dona Maria, vai passando em frente à sua casa, consertando panela, consertando fogão. Oi, olha o conserto de panela, olha o conserto de fogão a gás. Vai passando por aqui, conserta a panela, conserta fogão, serra a panela, faz frigideira, serra a panela e faz frigideira. Vem pra cá, Dona Maria, vai passando em sua rua, conserta